coisa de criança, depois os dentinhos vão trocar, vão ser corrigidos. Não é bem assim, viu? O bruxismo também provoca desgaste nos dentes, às vezes até quebra dente. Para falar sobre esse problema, nós recebemos aqui no estúdio a ortodontista pediatra Pauline Cardoso. Doutora Pauline, muito obrigada, muito bom dia pela participação conosco aqui. Eu acho que é muito importante a gente falar sobre esse assunto, porque a gente vê muitos adultos reclamarem. Eu, particularmente, tenho um pouco de bruxismo. Só que a gente esquece que esse problema vem lá na infância. E ele não só pode, como deve ser tratado desde o começo, né? Sim, na verdade, o bruxismo, ele é um ato de ranger os dentes ou de apertar. Às vezes a pessoa sabe que tem e outras não. Muitas mães me procuram porque escutam barulho. Elas não conseguem dormir porque a criança range tanto que atrapalha o sono dos pais. Então, esse ranger de dentes, ele atrapalha o sono dos pais e da criança também. Porque a gente hoje considera o bruxismo como um distúrbio respiratório do sono. Assim como o ronco, a apneia, o ranger de dentes, eles são sinais e sintomas que a gente consegue identificar na criança, não só com o ranger dos dentes, desgastando os dentes, mas com dores na musculatura, dores de cabeça, sono inquieto, pavor noturno. Então, são muitos os sintomas. Agora, doutora, a gente às vezes não percebe, por exemplo, o pai, né? Que o filho dorme no outro quarto, não percebe, e a criança não sabe identificar o que está sentindo, às vezes, desde muito pequenininha já tem isso, não sabe nem que é uma dor, que é um problema. Então, os pais precisam ficar atentos, né? Como que aquele pai que não